antes de atingir a solidão da personalidade. Antes pudesse viver entre seres e fantasmas. Visões entre visões, num universo de ciúmes, fazendo do amar o não saber distinguir. Mas, imperdoavelmente, não posso. Tornei-me um técnico do sentimento, frio analista do acontecimento e do imaginário. Que a força do medo que tenho não me impeça de ver o que não sei. Que a morte de tudo em que acredito não me traga os ouvidos e a boca. Porque metade de mim é o que eu grito, mas a outra metade é silêncio. Que a música que ouço longe seja linda ainda que tristeza. Que a mulher que eu amo seja para sempre amada, mesmo que distante. Porque metade de mim é partida, mas a outra metade é saudade. Que as palavras que eu falo não sejam ouvidas como prece e nem repetidas com fervor. Apenas respeitadas. Como a única coisa que resta num homem inundado de sentimentos. Porque metade de mim é o que ouço, mas a outra metade é o que calo. Que essa minha vontade, embora se transforme na calma e na paz que eu mereço. E que essa tensão que me corre por dentro seja um dia recompensada. Porque metade de mim é o que penso, mas a outra metade é um vulcão. Que o medo da solidão se afaste e que convívio comigo mesmo se torne ao menos suportável. Que o espelho reflita em meu rosto um doce sorriso que eu me lembro ter dado na infância. Porque metade de mim é a lembrança do que fui. Preciso mais do que uma simples alegria para me fazer aquietar o espírito. E que o teu silêncio me fale cada vez mais. Porque metade de mim é abrigo, mas a outra metade é cansaço. Que a arte nos aponte uma resposta, mesmo que ela não saiba.